27 de maio de 2017, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, encorajai-vos e defendei meu filho Jesus. O silêncio dos justos fortalece os inimigos de Deus. Ninguém está acima do meu filho Jesus. Nele está toda a autoridade, na terra todos são servos. Não permitais que a verdade seja desprezada. Em Deus não há meia verdade. Os reis da terra devem curvar-se diante daquele que é o rei do universo. Olhai o exemplo de coragem de Esther. Diante do rei, defendeu o seu povo. Defendei a verdade e não permitais que os homens vos afastem do caminho da salvação com seus falsos ensinamentos. Escutai, meu filho Jesus, e permanecei firmes no caminho que vos apontei. Tempos virão em que as falsas ideologias ocuparão lugar de destaque. Muitos serão contaminados e a humanidade beberá o cálice amargo do sofrimento. Rezai. Somente pela força da oração podeis alcançar vitória. Eu sou a vossa mãe e vos amo. Não fiqueis de braços cruzados. Avante na verdade. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.